bombeiro. Eloá apareceu na janela. Houve pânico e gritaria. Quem é Lindenberg Alves? Jovem estava inconformado com o fim do relacionamento amoroso. 10 entrevistas exclusivas. Aí saem carregando Eloá. 10 pontos de vista diferentes do mais longo cárcere privado da história do Brasil. Vindo parece ser comida. Um dos momentos mais perigosos para uma mulher é quando ela resolve sair daquele determinado relacionamento. Parecia que era um cárcere, como tantos outros que a gente costuma acompanhar no dia a dia. As pessoas queriam chegar em casa depois do trabalho para saber em que pé estava a situação. 10 anos depois, familiares, jornalistas, testemunhas e autoridades revelam a Domingos Meirelles tudo o que sabem sobre o sequestro e morte de Eloá. Eu acho que no plano dele tudo deu errado. Talvez o único caso que um refém é libertado e você permite que o refém volte para o local. A câmera que está no prédio é minha, eu que estou naquela câmera. Mãe e irmão da jovem falam pela primeira vez após anos em silêncio. Qual foi a reação da família quando a polícia entra no apartamento? Foi um pesadelo que eu tô dormindo e que eu vou ter minha filha do meu lado. A vizinha que virou refém em sua própria casa por causa do cerco policial. Então a senhora passou 5 dias aqui praticamente, vamos dizer, pão e água. Pão e água, praticamente. Os momentos de tensão na cobertura. Quando ele disparou pela janela, nesse momento, todos nós que estávamos ali no local, nós nos deitamos no chão. E o depoimento de quem ganhou vida nova com os órgãos de Eloá. Tem uma parte dela viva dentro de mim. Caso Eloá, 10 anos depois. Neste domingo, logo depois do Domingo Espetacular.